Olá meus amigos, tudo bem com vocês? Um forte abraço. Desde já eu peço o seu like, compartilhe o nosso link nas suas redes sociais, se inscreva no nosso canal também. Dessa mora pro papai, ó. Somos mais de 6 mil inscritos, rumo para os sete. Venha participar da nossa família, canal Wendel, meus amigos, e as pautas já jogando duro, papai. Meu amigo Ivan Tupinambá, na sua conta do Twitter, ele traz uma reportagem conforme informações do Darino Sena no programa Pode Sena. O nosso querido Tupinambá, nosso querido Ivan Tupinambá, ele descreve aí o que aconteceu no podcast do nosso querido Dadá. Meus amigos, Mugni renova contrato com Bahia por um ano. Daqui a pouco eu tenho essa informação aqui também do portal GE. Patrick não fica no Bahia. Atleta pode estar indo para o Vasco da Gama. Muito capaz. Inclusive, as redes sociais que falam com relação ao Vasco da Gama estão todas apontando o destino do Patrick para o Vasco. Jacaré deve deixar o Bahia e retornar ao Ceará. Isso aí é uma bombinha, né? É uma bomba boa aí. Jacaré deve deixar o Bahia. Jacaré tem contrato com o esquadrão até dezembro de 2023, mas pode rescindir o contrato e retornar para o Vozão. Todos esses furos foram de ontem, no Pó de Sena, de Darino Sena, que, aliás, voltou para alinhar ontem na live. Beleza, meu brother? Darino Sena, inclusive, Ivan o Tupinambá, ele faz a referência ao nosso querido Dadá, gente boa, da melhor qualidade. Então tá aí, ó. Mugni renovando o contrato com Bahia, Patrick, provavelmente do Vasco, e Jacaré indo para o Ceará. Meus amigos, tem mais informe aí, o Endel tem aí, ó. É a informação que eu estou falando com relação ao podcast do Darino, né? E o Bahia. E o GE Bahia também traz a informação que o Mugni chegou em um acordo para a renovação de contrato. O atleta, na minha opinião, melhor jogador da temporada 2022, na Série B, inclusive. Muito constante, mereceu sim, mereceu sim renovar. Tomara agora que o Mugni possa desenvolver o mesmo trabalho, já que o sarrafo aumentou, né? Aumentou tanto nas competições, agora é Série A do Campeonato Brasileiro, e o sarrafo também aumenta nas contratações. Provavelmente Mugni terá o seu lado, jogadores da mesma qualidade ou até melhor, e aí ele vai ter que evoluir bastante para justamente ser titular dessa equipe do Esquadrão de Aço. Meus amigos, meu querido Matheus Barbaço arrebentando jogando duro falando sobre o Renato Paiva. Metade dessa seleção de Portugal, considerada uma das mais promissoras da história, é composta por jogadores formados pelo nosso novo treinador. Sensacional, meu querido Matheus Barbaço colocou na sua conta do Twitter e de fato o Renato Paiva ficou um bom tempo. Meu amigo, bote bom tempo nisso. Na base do Benfica. Ele começou em 2005 e saiu de lá em 2021 para o Independiente del Valle. Imagine quantos jogadores aí passaram pelo Renato Paiva na base do Benfica de 2005 a 2021. E nesse período ele trabalhou no Sub-17, no Sub-19 e estava na equipe B do Benfica quando saiu. Para o Independiente del Vale. É meu amigão, papai fala inglês. E ele tá aqui na tela: o inglês, francês e espanhol. Ó. <laughs> oh. Ele tá aí na tela, viu, meu amigão? Renato Paiva. E a questão é a seguinte, Wenda. Coloca na tela aí, ó. Bahia ou Grupo City? Entenda como ocorreu a escolha do novo técnico. Renato Paiva fechou acordo com Bahia. Mas decisão foi tomada com opinião e aval do Grupo City. Meu amigão, pra mim, uma coisa só, é parceria. É parceria, papai. É Bahia. É Bahia. Eu, sinceramente, não ia pra Fonte Nova pra gritar. Grupo City, Grupo City. Eu não ia, né, papai? É Bahia, então a gente vai ter que se habituar, eu principalmente, né? Vou ter que me habituar muito. Contratação é Bahia, Esporte Clube Bahia. A SAF foi vendida para o Grupo City. Muito bem-vindo, agradecemos muito, claro, vai ser uma parceria de sucesso. Mas é Bahia, né, mamãe? É Bahia. Então, jogador, arrebenta, tá aqui o um informe do nosso querido SC Bahia. Renato Paiva foi oficializado como técnico do Bahia para 2023 e 2024, duas temporadas. A chegada do técnico ocorre poucos dias após a aprovação da proposta do City Football Group para aquisição de 90% da SAF Tricolor. Em nota publicada para o público, a diretoria do Bahia afirma que continua sendo responsável pelas decisões ao ressaltar que ainda há várias etapas a serem concluídas até a conclusão do processo. Tem documentação, tem uma burocracia aí, né? Abrindo aspas aqui para o nosso amigo, ele diz o seguinte: ó: apesar da votação expressiva dos sócios tricolores no último sábado sobre a SAF do clube, com mais de 98% da aprovação, ainda há importantes etapas legais, regulatórias e financeiras que precisam ocorrer até o fechamento da transação. Meus amigos, tem uma fala também aqui, ó. Tem uma fala vou passar aqui para vocês é, da questão do do Bellington, quando ele fala para o Rodrigo Capelo, abrindo aspas, para o Guilherme Bellintani, ele diz, ó: "Eu queria dizer que eu tenho propositalmente e de certa forma é meu objetivo participar de pouco ou quase nada de processos decisórios desse aspecto. Eu estou acompanhando meramente porque como eu serei a pessoa que vai assinar tudo isso, preciso participar para entender como funciona. Disse Belen ao jornalista Rodrigo Capello. Ele fala da questão das contratações, né? Ele de fato entregou a chave na época ao Eduardo Freeland, que é muito provável que será substituído. Se o Freeland vai ficar, não sabemos ainda oficialmente. O Bahia não se pronunciou com relação a isso. Meus amigos, ó, tem um detalhe importante aqui, abrindo aspas também para o técnico, o novo técnico do Esquadrão de Aço, que ele disse que não veio a hora, né? Ele não veio a hora de justamente estar ao lado do torcedor para experimentar essa sensação, né? Que é a torcida do Bahia. Meus amigos, você vai jogar dura e arrebentar no like? Não vai, não? É? Pô, na moral, velho, na moral, quebra essa pra mim aí, ó. É muito importante o seu like, vou dizer, sério mesmo, para todos nós aqui, ó. O seu like é muito importante porque o YouTube entende que é relevante, que você gostou do conteúdo. A partir desse momento, ele começa a indicar a outras pessoas que não nos conhecem ou que nos conhece, mas ainda não sabe, por exemplo, que eu tenho esse canal que eu comecei em abril, né? Eu vim do canal 2 a 1 e agora estou no meu projeto individual desde abril. Já chegamos a mais de 6 mil inscritos graças a você, que justamente deu o like para nos ajudar. Claro e evidente que a sua ajuda também em copiar o nosso link e colocar nas suas redes sociais faz espalhar também o nosso conteúdo. E se você ainda não se inscreveu no canal, tá na dúvida? Me inscreva não me inscreva? Me inscreva não me inscreva? Me inscreva. Joga a dura e arrebenta! Venha participar da nossa família aqui, canal Wendel, meus amigos. Galera esperta, galera legal, ó, de boa. Ainda tem mais conteúdos nesta quarta-feira aqui, tá bom? Este nosso bate-papo descontraído que você já conhece, trazendo informações. Jacaré no Vozão? É, meu amigo. Patrick no Vasco? É, meu amigo. Mugni? Já assinou o contrato? Ih, rapaz, Mugni vai renovar com o Bahia, que beleza. Informações também do nosso querido Darino Senna, reportado pelo nosso querido Ivan Tupinambá, que colocou na sua conta do Twitter. Na sua conta do Twitter também, o nosso querido Matheus Barbasso trouxe uma belíssima informação. Que de fato, se o nosso querido técnico Renato Paiva, de 2005 a 2021, trabalhando no Benfica, ô meu amigão, muitos jogadores que estão na seleção portuguesa passaram pelo treinador. E essa observação de Barbasso foi, ó. Massa pra gente poder refletir o tamanho do trabalho do Renato Paiva, Na é verdade? Muitas vezes a gente olha, pô, ele trabalhou só na divisão de base, tem pouco tempo de principal, mas veja aí, meu amigão, a seleção portuguesa. Grandes jogadores estão lá. Meus amigos, finalizando com a questão de Bahia, o Grupo City, eu vou de Bahia e vou me policiar sempre, né? Claro que entendo que o Grupo City é muito importante nesse processo, são parceiros e a gente tem que reconhecer sempre, claro, que é importante o Grupo City pra gente. Mas eu vou trazer sempre Bahia, até porque, meu amigão, Bahia é Bahia e sempre será Bahia. Contratou, o Bahia contratou. Renovou, o Bahia renovou. É, meu amigão, é. Dispensou, o Bahia dispensou. Sondou, o Bahia sondou. Negociou, o Bahia negociou. Vamos fazer assim? Eu, pelo menos, vou fazer assim para manter, né? A nossa essência. De ser esquadrão, de ser Bahia, beleza? Forte abraço a todos vocês. Valeu!